Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Yeah.
Double kill para a equipe vermelha. Killing spree. A torre da equipe vermelha foi destruída. Cair em breve.
Killing spree. Double kill para o azul. Para a equipe azul. A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Colônia foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída. A equipe vermelha foi destruída.